Salve, salve galera, aqui é o Raus, bem-vindos a mais um vídeo de Ark Survival Evolved de Commodes, galera, olha lá, fala aí, Ueno. Ih, pessoal, a onça bicha tá aqui, Raus, meu Deus! Caraca, sai daí, Ueno, não puxa lá pra minha casa não, Ueno, vem pra cá. Ai, meu Deus, galera, o servidor ficou maluco, o servidor ficou maluco, olha quem tá aqui embaixo aqui de mim, a tartaruga gigante amarela, galera, e ali tem uma cobra vermelha alfa. Ah, oh, meu Deus, Nossa. Nossa, não, Raul, cara. e onde é que ela tava, Raus? Ela caiu em cima da cabeça do Ero. Olha ela pulando aqui, em mim! Sai daí, vem pra cá. Caraca, Vem velho! pro pântano. Ela spawnou. Okay, olha ela pulando, cara. Caraca, Meu, cara. ela tava lá em casa, House. Ela tava lá em casa. Ela, numa porrada dessa, ela foi bater na sua casa, cara. Temos que arrumar um segurança, House. Véi. Eu arrumei um segurança pra mim já, House. É, Vamos ter que galera, arrumar um segurança. o Ero pegou um bicho insano. Vamos lá no canal dele ver lá, galera. Que bicho da hora, cara. Vamos ver se a gente consegue pegar um outro daquele. Será que ele aguenta porrada, se trocar porrada com esses bichos, Ero? Cara. A cobra, talvez. Eu acho que sim, eu acho que aguenta. Tanto que eu Putz, peguei pra pegar cara. essa cobra. Agora a tartaruga, eu não sei, nós temos que tentar. Galera, é muita coisa, cara. Eu não sei. Muita coisa. Vamos fazer o quê, Ero? Vamos tentar Ah, pegar vou o. ver o seguinte. Vamos Vamos lá. buscar. Aqui, lembra onde eu morava? Aqui do lado, pior que Véi, do calma aí, lado da sua casa eu também. preciso recarregar, calma aí, eu preciso carregar, tô quase Vem no pra cá, ó. pó. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá pro canto aqui, ó. Meu Deus. Do lado aqui da sua casa, aqui atrás, tem outro bichão daquele que eu peguei. Beleza, vamos dar uma olhada. Tem Deixa eu outro. só recarregar as baterias aqui, galera. A gente vai tentar domar um bicho à altura desses boss. Eu acho que para enfrentar um boss desse, somente outro boss. Então a Só gente vai outro. atrás de um que tem ali que o Ero viu. Que é irmão do que ele domou. E vamos lá, Ero. Vamos lá, Leva. vamos mostrar, vamos ver. Ó, só Caraca, tá velho. comigo? Tô. Ó, então é aqui, ó. É do lado aqui, A gente cara. queria Ó. evitar pegar esses bichos mais fortes, galera, para não perder a graça do jogo. Mas tá impossível, cara. A gente Não, não precisa tem de um. jeito, Raul. Se a Precisa de um gente não bicho pra defender a conseguir. gente, cara. Se a gente não conseguir pegar um negócio tanque, assim, um negócio bom, a gente vai morrer rapidão, porque imagina, cara, uma cobra dessa chegar na nossa casa mata os bichos tudo. Olha aqui, Raul, olha Olha lá, isso. galera. Nossa, o Megaptex, cara. Esse é o Olha nome dele, esse né? cara, vai. Caraca, galera. Raul, ele tá numa posição interessante, Raul. Megaptex mesmo. Que ele é? Nossa. Que leve que ele é? 200 e cacetada, velho. Vamos vir Daí é pra mais cá? forte. Eu tô com medo dessas cobras não cair na nossa cabeça, cara. Vamos pra Então é cá. por isso, cara, que a gente tem que ter um bichão desse pra poder proteger a gente, cara. Porque eu falar pra você. Será que aqui a gente consegue domar ele? Então, cara, eu acho que a gente consegue derrubar ele daqui. E o pior, só que. Olha, tem um dourado aqui, House, ó. Putz, sério, isso aqui é Ali, eu tô matar esse. vendo, hein? Matar esse dodô Ele aqui. pula? Pula. House, Que? não. Você não sabe, esse bicho é o capeta, velho. Ele é muito rápido. Ai, meu Deus! O que? Vem aqui mais pra frente. Mais pra frente da onde? Desgrila, só seguir aqui o rio. Ou não é pegou o sapo? Caraca, mano. Nós não pode andar nesse servidor mais, não, House. Pegou o sapo. É, só seguir aqui, pô. Bem reto. Ave, outra. Outra, essa aqui é Ai, meu verde. Essa aqui é de Deus. poison. Ai, caraca. 225. Meu Galera, a gente Deus. precisa de um boss pra correr atrás disso aí, cara. Pra deixar o servidor mais estável. A gente tá muito vulnerável, cara. Sim, cara, Meu nós estamos. Deus. Ah, nós estamos. Cara, se a gente não cuidar disso agora, nós vamos levar um arroxo, House. Simplesmente. Putz, vamos Imagina se um tentar. bicho desse vai lá pro mundo da nossa casa, cara. Nossa, a gente não tem como encarar ele, cara. Nossos bichos são fortes, mas esses bichos acho que não aguenta, não, cara. O Não gorilão. sei. Ó, tá ali, ó. Então, é o seguinte. O que que eu acho que a gente poderia Ó, fazer? tô aqui no meio das árvores. Estão vendo? Tá me Vem vendo aqui em cima aqui? dele, ó. A gente poderia puxar ele. Ixi! Quem que tá brigando? Onde? Ai, é eu aqui. Tem um Dilo me atacando. Seu maldito, vem cá. Derrubei ele lá embaixo. Ó, eu tô aqui. Tá vendo as árvores aqui? Ó, eu tô Tô aqui no aqui, meio ó. das Então, não, árvores. vem aqui, ó. E o que que eu tô pensando? A gente podia puxar ele aqui do outro lado, ó. Tá vendo? Tem um paredão de pedra aqui. Aqui tá tranquilão de derrubar ele, cara. Só tem esse jacaré aqui, mas você dá cabo nele pra pegar a Prime. O que que você acha? Tem até essa Tenta. pedra aqui, ó. Exatamente, Será nessa que ele pedra pula aí. aqui? Nessa pedra. Porque ele pula, House. Ele pula. Entendeu? Caraca, velho.
Bom, aqui eu acho que a gente não consegue alcançar ele lá embaixo, né? Não, mas ó, eu vou tentar atingir ele, ver se ele vem aqui. Coloca tudo no passivo, cara. Passivo. Eu tô com medo de uma cobra dessa cair na nossa cabeça, cara. Porque ela vem daqui de cima, ela pode pular aqui. Não, você viu onde é que ela tava? Ela tava lá em casa, cara. É? Opa! Não, não veio. Caraca, velho. Vou dar uma traída nele. Cuidado, Raul, que esse bicho é violetão, hein, cara. Nossa. Ele tá andando no chão e tá tremendo tudo. Nossa, começou a neblina, Raul. Ó, tá vindo? Não, tá indo não. Ele tocou a musiquinha. Tem que pegar um bicho que encare esses, cara. Pra gente tomar eles. Sim, cara, porque senão ave Maria. Mano, olha a neblina, House. Nossa, eu tô com medo de deixar os bichos nossa casa lá sozinha, cara. Dele. Aí, bati. Tá vindo? Vixe, pai parou. É que ele tá parando nas árvores, cara. Aí, boa. Ui. Será que ele não pula aqui? Não, vem pra mim. Tô aqui. Caraca. E mano, eu vou ficar em cima da formiga. Opa. Tá aqui embaixo. Ah, então não pula, né? Olha lá. Cadê? Ai, meu Deus. Ele tá tentando pular. Tremendo tudo. Caraca, velho. Ai, caraca, que emoção. Onde ele tá? Ele tá pulando aí, cuidado aí. Ele tá tentando pular, cara, de qualquer jeito, cara. Caraca, velho. Cuidado. Se ele subir aqui, a gente tem que subir, tem que vazar. Mano, ele joga pedra, viu? Ai, caraca. O cara tá tremendo tudo, velho. Calma aí. Nossa, velho, não dá. Nossa, cara, treme tudo, velho. Eu não consigo chegar na beirada, velho. Ai, meu Deus. Cuidado. House. Onde é que ele foi? Ele tá correndo. Vamos atrás dele. Tá voltando. Ui! Nossa senhora! Eu vi isso! Caraca, velho! Eu vi esse pulo, velho! Que pulo, mano! Que pulo louco é esse? Cadê ele? Aqui. Nossa, eu não acredito que eu errei esse tiro. Ele treme muito, cara! É, não sei por que treme tanto assim. É porque ele é boss, né, cara? Eu não consigo mirar daqui, velho. Calma, tem que ir com cuidado. Quando tiver tremendo, você para de se mover. Eu vou subir aí perto. Ele subiu. Nossa. Subiu? Quase, cara. Ele tava aqui do lado. Nossa, ele tava aqui do lado, só que ele foi burro. Em vez dele vir pra frente, ele desceu e caiu de novo. Tá, tô indo aí. Não, fica atrás de você. Eu tô aqui do lado, ó. Esquerdo. Na pedra. À esquerda, atrás, em cima da pedra, onde você tava? Cadê você? Que porra? Ah, já vi. Já vi. Tá lá, beleza. Então, você deixa o teu aqui, passivo, e nós vamos lá. Nossa, por que ele tá abaladão? É, tem uma formiga aqui. Pronto, chega. Passivo? É, deixa o teu no passivo. Ou não, né? Ah, sua pai que é lá, envenena? Envenena. Ah, que chique, hein? Não sei de onde que saiu essa pai. Beleza, vamos lá. Entra nos bichos. É o seguinte, vamos tentar. Ele tá lá ainda. Vamos lá. Se a gente não conseguir, vamos fazer o seguinte. A gente vai embora. Entendeu? E tenta ver outra estratégia. Ou a gente faz mais bala daquela. Mas tá lá, vamos tentar? Vamos lá, eu vou na frente. Seja Deus quiser agora, hein? Tá correndo, ele tá tomando então. Se ele tá correndo é porque. Ele vai pular. Caraca, sossega, bicho. Meu Deus, cadê ele? Ele tá correndo que nem louco. Cuidado, vai. Não fica parado não, vai se movendo. Então vai lá, isso. Vai acertando. Tu vê que o bicho tá morrendo. Recua.
Mas de frente nele não, senão ele bate a mão na gente. Putz, cara. Não, pai, tá tremendo tudo, que eu não tô conseguindo ver nada. Eu também. Ele correu. Cadê ele? Acho que tá aqui atrás de mim. Caraca. Meu Deus, cai, bicho. Pega, morde o bundão. Ui. Pega, Tex, cai. Meu, ele tirou pouco. Opa. Não, esse aqui tinha caído. Vem. Caraca, caiu! Não! Caiu? Não, ele saiu correndo. Olha só! Vamos atrás! Ele tem. Ele tá voltando! Aí. Caraca, ele vai tomar distância, você acredita? É! Esse bicho é muito maluco, velho. Opa! Ele travou. Opa! Caiu! Vou matar a tartaruga! Aí! Caraca, House! A tartaruga não tá morta, não. Meu Deus! House, agora é o seguinte. O que que foi? Temos que colocar Prime nesse bicho. Prime? É, uai. Ó, pega coisa aqui no mim. O meu bicho tem aí 220 narcótico. Boa, galera, tô de volta aqui pra dar nome pra nossa Raptor de Fogo, certo? Lembrando, galera, que ela é fêmea, ué? Aqui, fêmea, certo? Muita gente pediu pra colocar o nome de Scorpion. Puta nome da hora, cara, mas infelizmente ela é fêmea, eu acho que não combina, né, galera? Scorpion. Mas deixa esse nome guardado aí, que a gente vai pegar outros bichos de fogo. E o Scorpion é um nome muito fera, certo? Antes de falar o nome que todo mundo escolheu, vou falar alguns comentários aqui, como sempre. Comentário do Thiago Lima. Coloca o nome dele no caso, né? Ele errou, né? De hot dog, porque parece um salsichão de fogo. Tá, e esse hot dog vai ser pro lobo de fogo, quando a gente pegar ele. O Biro, mais um do Biro, dá o nome do Raptor de Mandíbula Cozida. caraca, esses caras são muito malucos. O Ordip Cromodoro, nossa, que nick maluco. Nossa, tem um monte de ovo Raptor ali correndo pra trás, pra lá e pra cá, eles estão atrás de ovo. House, coloca o nome do Raptor de Fogo de Regina Casé, porque ela tem um programa esquenta. Ei, cara, Regina Casé? Não. Nem ferrando, cara. E o último comentário, deixa eu ver se é o último. É o último comentário é do DVG Games. House, tenho dois nomes para o Raptor. Olha aí, ó. Inocêncio ou Capeta Júnior? Achei engraçado, Capeta Júnior. Bom, antes de falar o nome do vencedor, galera, eu queria mandar um salve aqui pro Felipe Trindade e pro primo dele, o Arthur Sobral. Muito obrigado pelo apoio, caras. Vocês todos os inscritos, incluindo vocês dois e todos os outros inscritos, são a alma do canal, tá? Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela... Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pelo apoio, certo? Felipe Trindade e o primo dele, o Arthur Sobral. Valeu mesmo, cara. É nóis, certo? O nome mais escolhido depois do Scorpion estava entre Flamejante e Brasa. Tava esses dois nomes. Mas o Flamejante ganhou. Olha que piteiro maluco, rapaz. Level 40. Muito bacana, hein? Certo, Flamejante ganhou, então vamos lá. Nosso Raptor é a Flamejante, certo? Tá aqui, Raptorzão de fogo. Ela é uma Raptor. É um Raptor fêmea, então aí só morre carrapato feio, certo? Isso aí, galera, não deixem de dar um nome para os próximos bichos, tá? Tem muito, muito bicho para pegar ainda e muito nome e muito dinossauro para batizar, certo? Não fiquem tristes, onde meu fodão gigante? Não fiquem tristes, galera, quando o nome de vocês não é escolhido, porque coloca o nome que a maioria das pessoas pedem, tá? Mas
Continue participando e saibam que eu leio todos os nomes, todos os comentários e quase todos eu respondo. Beleza? Então é isso, vamos voltar pro vídeo então. Beleza, galera, tô de volta aqui mostrando pra vocês aí o Mega Aptecos, certo? Deixa eu subir aqui em cima de uma pedra. Eu tô de costa porque tem um outro carinha ali que tá querendo se aparecer no vídeo. Eu não vou mostrar ele agora não. Calma aí, deixa eu só tirar uma fotona dele aqui, que a cara dele ficou meio branca. Galera, a gente teve um pequeno probleminha aí no finalzinho do vídeo. Deu uma corrompida porque, não sei, é superaquecimento, erro no USB, sei lá que diabo foi que aconteceu. O finalzinho, quando o macaco levantou, quando tava pra levantar, deu erro. E aí eu consegui voltar rapidão, mas aí ele já tá grandão aqui já na nossa cara já. Vamos mostrar ele aqui, ó. O esquisito dele tá aqui, bonitão, certo? A gente já deu umas porradas ali nos bichos ali. E cadê o cara que tava ali atrás? Cadê? Tá ali, ó. Olha lá, galera. É o Eiro, galera. O Eiro também tem um macacão, galera. Se quiser ver como que o Eiro passou mal apertos pra pegar esse macacão, galera, corre lá no canal dele lá. Que ele sofreu, galera. Eu falar pra você. Eu fui mais tranquilo porque a gente ajudou eu, né, o Eiro? Mas ser sozinho, cara... Cara, foi quase sorte, velho. Nossa, cara. O cagaço que eu passei, meu amigo. Eu não sei como você conseguiu, bicho. Sério mesmo, você é guerreiro, cara. Não, você vai ver o vídeo, cara. Eu tô louco pra ver esse vídeo, cara. Nossa, galera. E aqui a gente já tá com o nosso Mega Aptecos, certo? Ele levantou, a gente saiu batendo nos bichos e infelizmente a gente perdeu aí o finalzinho do vídeo. Mas vamos mostrar aqui um pouquinho dele pra galera. Ele é forte, galera, é forte. E você sabe que a gente pegou esse bicho aqui pra se defender da desgraça da tartaruga, galera. A tartaruga guardiã, ela tá rondando nossa base. Ela sempre rondou desde o começo da série, né? Sim. E ela continua rondando, galera. E a gente não vai ter jeito, não. A gente vai ter que partir pra agressão física. Ela tá querendo comer nossos bichos e isso aí não tá certo, não. Dá um pulão lá, galera. Só tem um problema esse macaco, que ele treme tudo, né, galera? Mas espero que vocês não fiquem bravos, nem com vertigem, nem enjoado com o vídeo, porque ele treme mesmo, galera. O bicho é bruto. Aqui, house do alfa, house do alfa. Olha o Ludozinho alfa aqui, galera. Eita, ferro, travou aqui nessa tartaruga. Ai, meu Deus, eu buguei. Eita. Saí. Eu tava bugado nas tartarugas aqui. Tá, mas vai sair até frente, não quer sair? Então toma uma porrada, toma uma porrada. Vamos se acalmar, vai todo mundo dormir. Vai todo mundo dormir. Aqui, galera, esse Dodozinho aqui, ó. Dodô Alpha. Esse aí, Dodô, é domável. O Eiro falou que é domável, a gente vai tentar domar ele aí mais pra frente aí, pode ser. Deixa ele aí quietinho, né? Deixa ele aí. Nossa, eu vi um negócio vermelho ali. Vermelho? Ixi. É. Vermelho é perigo. Eu acho que deve ser um sapo de fogo. Ah, é pequenininho? É, tava entrou dentro da água. Que aqui tinha... É um sapo de... Não, é um sapo... É um sapo de fogo? Um sapinho? Um sapo vermelho. Será que é um sapo de fogo? Olha lá, tem... É um sapo de fogo, eu acho. Tem um morcego verde lá no fundo, cara. Olha que legal. Igual o do Eiro, galera, olha lá. Morcego botando terror. Meu Deus, o que aconteceu? Amigo. O quê? O Dodô tá aqui do lado, aqui. Coitado. Ele vai morrer? Ele vai vir aqui pro espinão aqui? Por que que ele veio de lá pra cá? Olha, tem um morcegão pretão lá aqui, que parece o Batman lá, ó. Tá lá em cima das árvores. Ah, eu perdi meu telescópio, eu morri. Ai, por que que eu vim pra cá? Morcegão pretão. Mas é isso, galera. Então a gente pegou aí, finalmente a gente pegou o Mega Aptecos, certo? Lembrando que eu falei pra vocês que a gente não ia pegar esses bichos mais OP, mas, galera, tá nascendo muita alfa Titanoboa. Titanoboa Elite, elas nascem na nossa cabeça, elas caem do céu na nossa cabeça, galera. Então, pra enfrentar esses bichos, não, a gente não tinha bicho à altura. A gente teve que pegar um. Ai, caraca, para de bugar aqui, meu filho. Ai, meu Deus, ele tá travadão. Esses bundão, cara, chato pra caramba. Nossa, esse é, viu? Falar pra você. Nossa. Nossa, um morcegão verde aqui, House. É, então, eu falei pra galera. Tá aí na frente aí. Eu tô tão concentrado batendo aqui que eu nem vi. Por causa disso, galera. Nossa, desceu um Rex aqui. Bora bater nesse Rex. Tá aqui, ó, atrás. Uhul! Desceu aqui, ó. E aí, fera? E aí, Rex? Vixi. Olha o espinão vindo nas suas costas. Aí, o espinão. Ué. Nossa, cuidado aí, esse bicho na água, hein?
Ixi, Maria, já era, já era. Acabou, acabou, vambora. Beleza. Uhul. E por causa disso a gente se foi. Nossa, um pulão. Eu tô empinando aqui. A gente foi obrigado, galera, a pegar um bicho da altura desses bichos que tá caindo na nossa cabeça. Mas só por isso. Só que a gente não vai. Vai tentar manter o ritmo que a gente tava de doma, né? E não vai tentar pegar os bichos mais OP, não. Só foi esse aqui só pra proteção mesmo, galera. É, até porque também não fica sem graça, né? Você pega um bicho desse aqui, você detona todo mundo. É. Esse aqui, ele vai ser mais o nosso guardião contra a tartaruga, que tá rondando lá a nossa casa lá. Ela tá louca pra pegar nós. E as cobras que estão caindo na nossa cabeça, galera. Agora, em pouco, passou uma cobra branca gigantesca lá perto de casa lá. Meu Deus do céu, eu me caguei inteirinho. Não, cara, esse... tá difícil, viu? É, não tá dá perigoso, pra ficar. Tá os répteis não aguentam, não. Esse bicho tá lá só pra proteção. É o guarda-costas do Michael Jackson aqui, ó. Como assim o guarda-costas do Michael Jackson? Sei lá. Meu Deus. Certo, galera? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, bora dar like, compartilhar com os amigos, se inscrever no canal. E não se esqueça de ir lá no canal do Eero ver como é que foi a doma do Megapterox dele, certo? E... é isso, um grande abraço e valeu! Falou! Uhul, tô empinando.